o paredão, primeiro quem vem é ele, meu baixista, só no Santo Antônio, chega e vem cutucando daquele jeito. Chama. Aí vem minha guitarrinha no calancatum. Os tecladinhos nas harmonias. Meu sanfoneiro, 3 dedos no pé de galinha. Tome, balança esse negócio aí. Aí o negócio já começa a ficar bom, já começa a criar forma o conjunto. Bota minha percussão aí, só o triângulozinho pra balançar, vai. Eita, moído, velho. Alô, meu batera, bota a pegada aí, ó. Oh, balançado é diferente. Tem uns back vocal na banda, tem? Os back vocal, cadê os back?